Oi gente, tudo bem Vox? Hoje vou passar esse barco de gato já começando com esse gato me perseguindo. Olha como é alto, acho que estou com um pouco de medo, será que vou passar raiva? Tem essas duas molinhas que ajudam a gente a correr e pular, vamos tentar usar estou com medo desse gato, será que é normal? Já vamos aqui do começo vou usar essa mola aqui ela é azul também vou tentar usar vermelha, será qual que é melhor achar vermelha que é melhor pra pasta espaco. Já consegui passar da outra fase, mas minha voz saiu meu estranho ali desculpa pessoal erro da produção. É como eu pensei a mola vermelha é melhor até agora está indo tudo bem será que eu vou cair? Tomare que não caia, eu estou com mau pressentimento sobre as fases que vão vir, será? Não eu caí vou usar molinha azul ora vem se presta essa mola azul até que dá para faz muita fase, é um pouco roubada. Gente vamos fazer assim as fases que eu caí para eu não precisar repetir. Eu vou passar com a molinha, já como eu disse que é um pouco roubada, vamos lá, já estou começando passar raiva. Essa é um pouco difícil eu já vou cair. Como eu disse eu já caí meu Deus já estou passando raiva fazendo isso. Eu encontrei esses trequinhos se acalmem que eu vou me decorar, será que eu vou ficar bonitinho? Vou colocar um cabelo melhor do que o meu uma cara. Acho que já estou pronto então vamos ao que interessa e estou ficando com raiva. Vou ficar com esse cabelo aqui mesmo, está bugando. Então agora vamos voltar para o fim interessa, meu Deus tem esse gato me perseguindo de novo socorro. Eu passei tudo um pouquinho para frente, mas meu Deus já cai de novo estou azarada, estou com muita raiva cansada também ai meu Deus. Agora pronto, já cheguei e consegui passar daquela fase difícil agora já estou aqui. Meu Deus, aba misericórdia do Senhor, eu já caí de novo, sou muito ruim mesmo. A gente coloca a justiça de jogos para mim jogar está complicado. Hoje agora o jogo tirou a minha roupa. Meu Deus, eu estou sem as minhas mangas da minha blusa. Será que aconteceu? Eu acho que vou colocar uma roupa desse daqui para ver se volta. Deu certo, graças a Deus já estou passando muita raiva.